Quando o paciente está com níveis altos de cortisol, também deve repor a hidrocortisona? Eledir, é o seguinte, deixa eu explicar para você. Nós não podemos levar em consideração apenas um exame, apenas um marcador. Principalmente se esse exame de cortisol que você está falando for uma dosagem sérica. Existem muitas coisas que podem interferir na qualidade dessa dosagem sérica. Existem erros pré-analíticos, principalmente, erros analíticos também de laboratório. Por que que eu não doso o cortisol no sangue? Vou dar um exemplo muito breve, muito claro para você aqui. Tomando como exemplo aqui o local onde eu moro, que é Recife. Eu moro aqui no bairro de Boa Viagem, que é um trânsito terrível. Boa Viagem é mais ou menos ali como o Rio de Janeiro. Ele fica, só que o rio fica espremido entre o mar e a montanha, né? Boa Viagem fica espremido entre o mangue e o mar. Então é aquela coisa comprida e fina, então o trânsito aqui é uma verdadeira loucura nos horários de pico. Então vamos traçar um cenário aqui, tá? Você acorda de manhãzinha para poder ir para o laboratório para colher os seus exames. Obviamente você não fica acordando a noite inteira para poder beber água, se hidratar. Então quando você acorda de manhã, nós normalmente estamos desidratados. Você pode até perceber que a cor da tua urina ela é mais concentrada, o cheiro é mais forte. Por quê? Porque a urina está concentrada. E você, obviamente, ali está desidratado, porque passou a noite toda dormindo sem ficar se hidratando, sem ficar bebendo água. Isso já deixou o teu sangue mais concentrado. Então, uma medida de qualquer parâmetro no sangue nesse momento, você precisaria tomar pelo menos ali 2 copos de água bem cheios para pelo menos equilibrar um pouquinho o seu hematócrito para poder dar uma hidratada e deixar um pouco mais fidedigno. E aí, se você é uma mãe e você tem filhos que precisa acordar seus filhos para ir para a escola, se você não tem uma funcionária, você normalmente vai ter que correr para poder fazer o café da manhã da família, ou até mesmo se não tiver ninguém, o seu próprio café da manhã, vai ali arrumar, vai cuidar do seu marido, ou da sua esposa, ou do seu companheiro, ou da sua companheira, alguma coisa. Se você tiver uma briguinha ali com qualquer familiar naquele momento, você já se estressou, teu cortisol no sangue já subiu. Se você vai para o laboratório colher o teu sangue lá, pega um trânsito aí que você passa raiva mesmo, está atrasada. Chega no laboratório, como a gente diz aqui em Recife, ó, lotado, cheio de... A gente tem esse tempo para falar quando está cheio aqui em Recife, a gente faz assim, ó, tá? Cheio de gente lá, você já se estressa, teu cortisol já foi lá para a estratosfera. Se você tem medo de agulha também, já vai ficar ali mais estressado. Quer dizer, um cortisol desse não vai dar um resultado fidedigno. Não dá, tá? E aqueles que pensam que a dosagem salivar é o suprassumo dos suprassumos também, que não é passível de erro, vocês estão, assim, enganados demais. Eu peço, na realidade, os exames de saliva para avaliar cortisol, mas eu peço porque eu tenho que pedir, na boa, se fosse um carro para poder justificar alguma coisa ali de acompanhamento para os pacientes, porque eu levo muito mais a avaliação clínica desse paciente, avaliação física que a gente faz também, e levo muito mais em consideração, sabe o quê? Os níveis de sulfato de ideia. Porque se eu tenho um sulfato de ideia muito baixinho, principalmente níveis de sulfato de ideia abaixo de 100, isso significa que o padrão de estresse metabólico dessa pessoa é muito antigo, tá? E aí o que que acontece? Quando você provoca um estresse oxidativo na sua glândula adrenal, ela chega um momento que ela não consegue mais produzir cortisol ideia na mesma intensidade que ela vinha conseguindo produzir, e isso aí a gente já conversou antes de ontem, na segunda-feira com vocês, e ela tem que priorizar alguma coisa. E qual é a prioridade do seu corpo? Porque o DEA vai para a linha dos hormônios da reprodução, e o cortisol para manutenção da vida. Então, qual é a prioridade dessa adrenal? É te manter vivo ou permitir com que você reproduza? Obviamente que é te manter vivo, porque se você não estiver vivo, nem reproduzir você vai. E aí ela começa a desviar todos aqueles hormônios ali, ó, que iriam para a linha da formação dos hormônios sexuais, começa a desviar aquilo ali para a linha de produção de cortisol. Ela drena os seus esforços para produzir cortisol. E aí, quando eu tenho ali um DEA muito baixinho, eu não preciso nem olhar para os níveis de cortisol para saber que esse cortisol está no chinelo, tá? Se você bebeu água, comeu alguma coisa antes de colher seu exame de saliva, aquilo também ali já vai alterar.
Se você utilizou ali uma budesonida nasal, se você usou um creme de corticoide, se você... tudo isso aí vai alterar. Então não levem assim uma dosagem de cortisol, mesmo que seja um cortisol salivar, como uma lei máxima que você... não, aquilo está alto ou aquilo está baixo. Pessoal, clínica é soberana.